Olá, eu sou a Carolina Lobato, tenho 26 anos e sou atriz. Welcome everyone. If you love, you can look and you will find me. Time after time. Licenciei-me em 2017 na Escola Superior de Teatro e Cinema e até agora tenho trabalhado como atriz em teatro e em publicidade.